Olá, boa noite. Eu estou aqui com meu amigo, cliente e fã do YouTube. E mais uma, esse é o cara que me deu uma bronca no canal do YouTube por eu não trabalhar com envios. Então eu queria que você soubesse que graças a esse moço aqui, eu comecei a trabalhar com envios. Foi ele que me deu uma bronca grande. Meu primeiro cliente aqui de Brasília, quando eu comecei a trabalhar nos Correios. Então, meu amigo, o que você tem a falar sobre a genética das pitaias PEB com essa pequena plantinha da pitaia PEB, aquela gigante que vocês sabem, da polpa branca? É contigo, meu amigo. O que eu posso falar é o seguinte. Pela internet, você tem que perguntar qual é a variedade de pitaia. Então, uma pessoa de confiança para te falar. Essa é uma pitaia branca. Assim como também nós temos aqui a cebra, de boa qualidade, madura, um tradódio que vai te produzir um fruto no primeiro ano. E nós temos aqui a... Californiana. A californiana, olha o tamanho desse negócio aqui. E madura, não é, ó. Pode ver que não é molenga. Madura, com certeza vai ser uma planta que no final do ano vai estar produzindo belos frutos. E fruta de fundamento, né? Eu é que peço desculpas, porque eu perturbei esse camarada um mês para ele mandar pelo correio para mim. E tá, conseguiu, né? É garantido, pessoal. Então tá, meu, muito obrigado a você pela preferência. Até o próximo vídeo aí a todos. Ah não, vamos fazer mais um pouco. A Expoche vai até domingo aí. Aos interessados em mudas, é só passar aqui na Expoche em Brasília, que o Ananias ainda está comercializando algumas mudas. E ó, lembre-se, a pitaia, de cada 10 pessoas que você perguntar, duas vão falar, eu já ouvi falar. Então o mercado é garantido para a pitaia. Beleza, meu muito obrigado a você, a todos que acompanham o canal. Até o próximo vídeo e tudo de bom. É isso aí, obrigado a todos.